Pô, te falando, nós vai entrar na porrada, não vou arregar pra tu não, hein? Tudo transformar. Tenho que ver isso, eu sei. E se entrar um ladrão aqui? Como que você vai reagir a esse ladrão? Aqui agora comendo balafine, sai por um segundo. E olha quando eu volto isso aqui. Ah, é? Eu vou bater. Escute com atenção, Dorf. Você não tem inimigos. Ninguém tem nenhum inimigo. Ei, lindinho, você tava traindo Bidu, né, jovem? Como é que esses cachorros nasceu preto desse tanto aí? Olha a cara do pai aqui olhando. E aí, Bidu, o que você acha? Eu levei pancaia. Oh, stop playing the rap. Bro, did you really just bite me, bro? After everything I did for you, I saved you from that shelter, they were gonna put you down. I raised you, I fed you, I gave you everything. Why?